Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Essa blusa é somente esse ponto, tá? Apenas uma carreira, ok? Então eu fui e voltei, tô na terceira carreira, tá? Então aqui na parte de baixo, deixa eu desembolar minha linha aqui para vocês verem melhor, tá? Então aqui eu fiz os 6 pontos, 4 correntinhas, 2 pontos, 8 correntinhas, 2 pontos, tá? Então essa parte aqui é onde vai ficar as tiras da parte de baixo da blusa, tá? Lembrando que eu estou fazendo a blusa de assim, tá? Então aqui vai ser o comprimento, ok? Então aqui eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 correntinhas, tá? Eu vou fazer mais 3 para virar, ok? Virei a peça, aí eu conto 1, 2, 3, 4 e 5. Na quinta correntinha eu faço o meu primeiro ponto aqui. Então aqui eu já tenho 2 pontos. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Aí eu conto 1, 2, 3, 4. Aqui no quinto eu faço um ponto altíssimo. E aqui no seguinte eu faço mais um ponto altíssimo, tá? 1, 2, 3, 4 correntinhas, pulo 1, 2, 3, 4. Aqui no quinto eu vou repetir, ok? Um ponto altíssimo e no próximo um ponto altíssimo. 1, 2, 3, 4 correntinhas, pulo 1, 2, 3, 4. Aqui no quinto vou repetir a mesma coisa, faço um ponto aqui no seguinte mais um ponto altíssimo aqui, tá? Olha só, ok? 1, 2, 3, 4 correntinhas. Aí eu vou pular aqui, vou vir aqui nesse ponto e vou repetir mais 2 pontos aqui, um para cada ponto, ok? Então as tiras vão ficar assim, ó, tá? Na parte da blusa, na parte de baixo, ok? Então aqui é só você seguir fazendo. Então eu vou e volto novamente, depois eu mostro para vocês. Eu fui e voltei. Agora, na hora da volta, aqui você vai fazer um ponto baixo para cada ponto, mas não apertado, tá? Para que aqui não fique repuxado, senão ele vai dar uma encolhida boa aqui, tá bom? Então faz bem larguinho. E eu vou fazer, tá? Ponto baixíssimo, bem larguinho assim, ó. Ok? Assim. Não apertado, porque senão ele vai ficar com defeito, tá bom? Então você puxa bem aqui, ó. Ok? Que ele fica certinho aqui, tá bom? E essa peça você pode fazer com qualquer linha que você tiver à mão, não precisa ser exatamente uma que seja com agulha de 2,5 a 3 milímetros. Você pode usar uma linha um pouquinho mais fina, tipo a Anne, e usar com uma agulha de 2,5 também, né? Sem problema nenhum, tá bom? Então, chegando aqui, ó, tá? Nesse grupinho de 2, eu faço as 3 correntinhas e aqui eu continuo, ok? Fazendo o meu ponto. Tá bom? Se você quiser cortar aqui, né, a linha e começar novamente aqui, você pode fazer também, sem problema nenhum, tá bom? Aqui, ó, eu fui e voltei. Na volta, eu faço as 24 correntinhas e faço novamente aqui a mesma coisa que eu fiz aqui, tá bom? Então é assim que eu vou seguir fazendo, tá? Até a largura que eu quero
a minha blusa ou o meu vestido, ok? Bom, antes de seguir fazendo a outra parte, aqui eu vou mostrar para vocês, tá? Eu segui fazendo desta forma, tá? Aqui, olha só, eu vou contar para vocês quantas franjinhas aqui que deu, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12, tá bom? Bom, a peça é assim. Agora você vai virar desta forma, tá? E aqui você vai medir a sua blusa para ver se tá bom o tamanho, tá? Ou não, ok? Então agora a gente vai fazer, tá, a parte das costas, ok? Ou tanto faz, parte da frente, parte das costas, porque essa peça é assim, retinha, tá bom? E depois aqui eu vou medir para vocês, vou dar dicas e tudo mais, tá bom? Então aqui eu vou passar para vocês como vocês vão medir, tá? Então olha só. Você vai virar a peça, porque a franja vai ficar na parte de baixo, tá? Você vai pegar essa ponta e essa ponta vai colocar aqui debaixo do braço, certinho, tá? Olha só. Você imagina aqui, ó, bem a metade, ok? Aí você vai colocar aqui. Essa outra parte você vai fazer a mesma coisa. Você imagina aqui, ó, na costura, tá vendo? Ó, a costura da camiseta, você vai colocar bem aqui, tá bom? Fica largo. Por quê? Porque aí depende do seu gosto, tá bom? Aqui depende do seu gosto. Se você quiser fazer mais justinho, você vai fazer mais justo. Se você quiser mais largo, você deixa assim, ó, tá? Ó, bem frouxinho mesmo, tá bom? Porque a blusa vai ficar larga, tá? Se você medir desta forma aqui, assim, aqui você não tem noção, tá? De como vai ficar. Então, por isso mesmo que eu tô falando para vocês medir aqui debaixo do braço, porque aí você sabe o quanto que vai ficar folgada a sua peça, tá? Se você vê que tá muito grande, aí você desmancha, fica mais fácil, né, para saber, tá bom? Então, se você for desmanchar, você vai desmanchar duas carreiras, tá? Porque aqui, ó, cada franja tem duas carreiras. Então, você desmancha duas carreiras, tá? Então, é assim que vocês vão medir, tá bom? Então, agora eu tenho que ver aqui quantos centímetros eu vou deixar para a cava, tá? Então, olha aqui, por exemplo, né? Eu ponho a peça assim, ponho a fita métrica aqui, né? E vou medir mais ou menos sem puxar muito, tá? Não vou puxar muito, não. Eu vou puxar mais ou menos assim para ajeitar, porque a correntinha ela tende a encolher, né? Então você faz assim, ó, e só puxa um pouquinho, só um pouquinho. Então, mais ou menos até esse primeiro ponto aqui, ó, tem 18 centímetros, tá? Olha só, sem puxar muito. Se eu esticar bastante, ele vai dar mais ou menos 20 centímetros, tá bom? Então, sem puxar muito, você vai aqui, coloca, tá? Ó, ok? Então, se você usar menor, você não quiser muito largo aqui, você vai deixar menos, né? Aqui depende muito do seu gosto. Quantos centímetros você quer de cava, tá? Então, aqui no meu caso, eu vou deixar com 18 centímetros, tá bom? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou caminhar em ponto baixíssimo até aqui, ó, até esse primeiro ponto, tá bom? É só fazer um ponto baixíssimo para cada ponto, até chegar nesse primeiro ponto alto aqui.